Bom dia, compadre. Bom dia, comadre. Aqui está a nossa mensagem reflexiva para a semana. Assim diz o Senhor: eu não perdi o controle da tua vida. Está tudo no meu tempo. Não há nada atrasado. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Está em Salmos 46, 10. Então, a todo momento estamos sob o olhar e as proteções do grande Pai. Então vamos fazer a nossa parte, estando vigilantes e previdentes, para não aflitos e inquietos, principalmente nos momentos de dificuldades, adversidades e dores, que devemos pôr em prática a nossa fé e a nossa confiança em Deus. A previdência e a prática constante de amor são necessários para que, no dia e a hora em que Jesus fazer presente em nossas vidas, será bem recebido e glorificado. Desejamos para todos uma excelente semana, na paz e na alegria que vem de Jesus. Abraço deste seu amigo, Nho Solano.